Hoje a gente vai descobrir, pelo menos essa é a ideia, tá ligado? Qual a melhor classe pra nossa querida M4. Só que dessa vez não vai ser eu, não vai ser nenhum outro youtuber. Só pra ele que vai estar criando a classe, mano. E sim, vai ser uma inteligência artificial. Vou perguntar pra ela lá, qual a melhor classe pra M4. E ela simplesmente, pelo menos essa é a ideia, tá ligado? Vai passar todos os acessórios pra gente tá usando aqui no código Avaia. Sim, mano, se vai ser boa, se vai ser ruim, a classe só Deus sabe, vai estar testando. E, mano, seu Lóis, vocês bora vir aqui, ó. Chat GPT vai estar na descrição pra vocês querem dar uma brincada aí, tá ligado? E, cara, bora fazer o seguinte, ó. Vamos perguntar aqui pra ele, ó. Qual a melhor. Entendeu? A melhor classe pra usar na M4 no Call of Duty Mobile. Vamos ver o que ele vai passar, mano. Vai ser a primeira vez que eu vou estar mexendo nele. Vamos ver, velho. Qual a melhor classe pra usar na M4 do Call of Duty Mobile? Tá procurando ali descaradão a escolha da classe ideal para usar na M4 do Call of Duty Mobile depender do seu estilo de jogo. E das suas preferências pessoais. Aqui são algumas opções, mano. Que doideira, velho. Cara, ele tá explicando as coisas, mano. Olha isso. Usa o grip tático para ajudar a controlar o foice e o carregador decidido para aumentar a capacidade do pente. Combine isso com o Patch Recovery, que é o perk, para se recuperar mais rapidamente depois de ser ferido. Classe furtiva. Mano, eu acho que eu fiz a pergunta errada, mas isso aqui mesmo assim é doideira, velho. Ele tá explicando vários tipos de classe, tá ligado? Pra usar, classe furtiva, classe de atirador, classe de assalto, mano. Isso aqui é loucura, mano. Caraca, moleque. Tipo, ele não tá passando a classe em si. Eu acho que eu fiz a pergunta errada. Na real, eu fiz a pergunta certa, só que ele entendeu errado. Lembre-se de que essas são apenas sugestões e que a melhor classe para M4 do Call of Duty Mobile pode variar de acordo com o seu estilo de jogo. Mano, que doideira, parça. Deixa eu perguntar aqui de novo, ó. Acho que tem que criar outro tipo de pergunta, ó. Qual os 5 melhores acessórios... Não. Quais os 5 acessórios para usar na M4 no COD Mobile? Bora ver. Quais os 5 acessórios para usar na M4 no COD Mobile? Não coloquei os melhores ali, porque vai saber se ele, que ele passa, tipo, repetido. Duas munições, dois supersores, tá ligado? Porque, mano, eu perguntei quais os 5 melhores. Então, meio que... Às vezes buga ele, ó. Existem muitas opções de acessórios disponíveis para M4. Cara, que doideira, galera, de verdade, mano. Esse negócio que dá medo, mano. Olha isso, ele vai escrevendo como se estivesse conversando com outra pessoa, moleque. Mas aqui estão os 5 que você pode considerar. Grip tático. Poxa, mas grip tático não tem M4, né? Tem, deixa eu ver. Grip tático? Que desgrama é essa? Ajuda a controlar o coice. Empunhadora. Ah, tem aqui, empunhadora tática. Talvez seja esse. Talvez a tradução esteja bugando, tá ligado? Mas acho que é esse. Manter a pressão ao disparar. Carregador. Estendido, certo? Cara, que doideira, mano. Ele tá montando a classe pra gente, galera. Carregador estendido, aumenta a capacidade do pente. Mas da hora que ele explica o porquê de cada coisa, mano. Veio permitindo que você dispare por mais tempo sem precisar recarregar. Olha isso, ele explica cada coisinha, velho. Terceiro. Ó, tá pensando. Miras. A M4 possui uma variedade de miras. Tá, eu vou poder escolher qualquer mira, então. Vou lançar uma mira clássica ali, já era. Como a Red Dot, Sight e a Holográfica. Certo, vou colocar ali uma Red Dot. Que pode ajudar a aumentar a precisão e a facilidade de mirar. Olha isso, mano. Quarto. Supersor. O supersor silencia. Tá, então vai ser um supersor que silencia, reduzindo o barulho do disparo. E ajudando a evitar que você, que você seja detectado. Olha isso, velho. No minimapa. Quinto, laser tático. Caraca, meu parceiro. O laser tático ajuda a melhorar a precisão ao disparar da cintura ou do quadril, permitindo que você mantenha a mobilidade durante os combates. Caraca, galera, tô com medo desse bagulho aqui, mano. Lembre-se de que a escolha da sorte dependerá do seu estilo de jogo. Olha isso aqui, ó. E das suas preferências. Pessoais, experimente diferentes combinações de acessórios para encontrar que funciona melhor para você. Cara, simplesmente bizarro, galera, de verdade.
Uma das coisas mais insanas que eu já vi. Caraca, ele literalmente deu pra gente uma classe. Já coloquei aqui a mira clássica, cara, que bizarro, mano. Mira clássica, ele falou ali um super também que deixa ela silenciada. Então vamos colocar um supersor tático que só deixa ela silenciada. Aqui ele fala: supersor, silencia a arma reduzindo o barulho disparo. Ele só fala isso. E carregador estendido, vou colocar também, ó. Carregador, ele tem dois. Tem dois carregadores estendidos, mas eu vou colocar de 40, já que ele não especificou qual, tá ligado? Laser. Laser tático, que é esse daqui. O que mais? Grip tática empunhadora, né, mano? Empunhadora tática. Eu acho que pelo menos que é isso daqui, tá ligado? Se não for, infelizmente, não vai ter como a gente fazer. E essa é a classinha, galera. Supersor tático, mira laser clássica, laser da você tática, empunhadora tática e carregador estendido A. Vamos testar, mano. Vou jogar com essa skinzinha aqui mesmo, que eu achei muito louca. E, mano, bora testar a classinha aí que a inteligência artificial virou pra gente. E, mano, na verdade, vai falar que não foi uma das coisas mais bizarras que você já viu. De coração, mano. Se foi, comentem pra mim, se inscreve no canal já e bora pra play, velho. Bora aí, corte descaradão, galera. Eu vou tryhardar nessa bagaça aqui, meu parceiro. Eu não tô na minha conta principal, tá, galera? Tô na conta secundária, tá? Grama S5, né? O Grama S4, faltando uma pra gente pegar Grama S5. Isso quer dizer que provavelmente vai cair com uma galera um pouco mais nova no game. Eu acho. Ou não, né? Queria pegar no B, fi. Tá bem, moleque. Fazer primeiro. Vamos na calma, Cadê os caras? Vixe, mano. Eu tiro o que eu disse. Tem uns tryhards da partida. Vem pra cá, não, parceiro. Bora, mestre. Mano, faz tempo que eu jogo M4, né, velho? Abertura de mira dela tá boa. Vou pegar esse B aqui, velho. Não, não, não. Nossa senhora, deitado. Caraca, eu matei o cara da CBR4, mano. Vem comigo, time. Flipou o spawn? Calma. Não, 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 receba. Eu vou pegar o B, peguei, boa, time. Só bater agora, velho. Olha, eles querem pegar pelas costas, quer ver? Três. Olha, cara safado, mano. Cara pilantra. Meteu o pé? Cuidado! Vai fora, guerreiro. Cara safado, mano. Vai vir pra nós, tamo bem. Pô, questinha triste, né, velho? Oxi! Nossa, jogou muito, mano. Que isso, irmão? Caraca! Aí tem 15 bolado, filho. Como é dizer, mano? Antigamente eu gostava de Cry, mas hoje em dia não dá muito, não. Não vou muito essa cara, não. Agora também. Vamos, time. Entra nesse ponto aí, time. Vaza, tô no ponto. Não, CBR4. Deletaram, mano. Meu óculos tá indo pro Brest também, velho. Cara, nossa, faz aqui, velho. Oxi, fazendo o que aqui, guerreiro? Vou chegar na base deles. Pô, time. Time segurou. Pô, da hora aqui, mano. No grão Messi pra, tipo, antes do lendário, mano, a galera pega ponto, tá ligado? Só pega ponto. Segura. No lendário, não. O lendário é o cara, os caras nem lembram que é objetivo, fi. Mata aquele alfa lá em cima. Ó, eles estão mudando a spawn de novo. Não. Agora mesmo. Vai pegar esse não, Mas se vingou, velho. Tá de sacanagem. Ih, o cara tá de persistência, galera. Viu? Esse mano vai dar trabalho no final da partida, velho. Eu não posso deixar ele matar muito, mano. Boa. Já vou usar a pistola, fi. Cadê o mestre? Receba? Não. Pinei tudo. O cara de play jogou muito, mano. Na alta do CBR4 também. Pô, tá todo mundo CBR4 do Messi, mano? Que isso? Os caras milionaram, pô. GG, velho. Primeira round é nossa. Caraca, deu uma alpada ali minha ali, fi. Tamo bem, mano. Tamo com quantos kills? 14 kills e descaradão. Eu vou jogar na minha conta principal, tá ligado, galera? Mas, mano, eu tenho que passar a conta aqui, velho. Eu tenho que pegar a lendária nela logo. E já que a gente tá fazendo um vídeo um pouco mais diferenciado, então eu já resolvi jogar nela, velho. Bora que eu tenho mais skin da hora aqui também, né, mano? Fica aí, Ghost. Fica aí, irmão. Meu canal deletado. Vou achar aqui na base dele, não vai dar muito certo, não. Ó, mestre. Mano! Eu parei de tirar no cara, porque eu tinha matado. Tá de saca. Nossa, eu fui deletado, meu parceiro. Que isso, mano? Tá maluco? Tô fora. Cara, agora não, eles vão... não saem mais da base, cara. Quem eu matei? É, eles saíram da base. Passa também. Vai, sai da base não, parceiro. Vem que você catar aqui também não, fi. Não, mestre, pedaço. Vem, Messi. Calma, ninguém me viu. Tô invisível. Não. Oxi. Mano. Que isso? O cara meteu o pé.
Foi também? Receba. No meu, no meu. Boa, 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 boa. Ixi, que cara do jogo. Ah, não. Aí é sacanagem, pô. Vamos fazer o seguinte. Na próxima partida, eu vou na minha outra conta. Bora. Bora também. Tá, pegar esse Benoni, vem todo mundo. Enemy in sight. Down. Pô, mas é mancada também, né? É mancada também, né, galera? De verdade, mano. Pô, mas é engraçado. É que ontem live, mano, só tava aqui nos trajes. De verdade, tava todo mundo trajado, mano. Não tinha um carinha fácil, filho. É os caras que taram, todo mundo que tô. É, tem outra galera entrando também agora, né? Olha lá. GG, pô. Graças a inteligência artificial tá bolado, filho. Respeita, pô. Tem não, man. Já falei, pô. Boa, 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 boa. Respeita o chat GPT, pô. Bateu na orelha. Passa. Bora também. Vem também, não. Bora na calma, bora na calma. Vem. Mano, os caras devem estar muito putos. Os caras devem estar muito putos, irmão. De verdade. Morri, mano. Nossa, deletado. E a CV3 aí? E a CV3 bolada aí, filho? Vamos na calma, vamos na calma. Meteram o pé. Ih, meteram o pé. É nossa, foi nossa. Bora pro seguinte, galera. Eu vou na minha outra conta. Eu não ia jogar com ela, tá ligado? Mas eu jurava que ia cair um dos caras mais tryhard, tá ligado? Eu vou na minha outra conta, vou criar, eu vou colocar a mesma classe pra gente ver como que é no ranking de lendário com essa classe aqui, mano. Que nem eu matei. É, já acabou já. GG, pô. Respeito já de GPT, mano. Vou botar conta, bora botar conta, velho. Agora sim, mano. Os paredezinhos, tô na minha conta principal e, fi, vai só 30 reais, mano. Só vai 30 reais, meu parceiro. Vou campear, mano. Mesma classe, tá, galera? Não mudei nada nela, ficaram contendo já. Dropou, dropou, time. Oxe, não vem ninguém? Cadê os caras? Oxe. Puxa não, parceiro. Não, não, não. Não, o cara puxou a 12. Caraca, que filha da mãe. Ele ia ser deletado, velho. Desgramento pro jogador. Fica paradinho não, parceiro. Cara, nasceu costa. Tá, eu tô perdidaço. Os caras tá literalmente nascendo nos dois lados do mapa. Pô, time entra nesse ponto aí, time. Fala que você domina, mano. Cara, um footjump. Não, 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 muito molotov, já. Calma. Bom, vamos jogar na calma, mano. Essa partida vai ser chata, tá? Eu quero que vocês percebem, galera, que eu acho pelo menos que a galera de Grandmaster domina mais que a galera do lendário. Levei o ponto. Já vai no próximo, já, time. Tem cara em cima, tem cara em cima, é. Vou adiantar próximo aqui pela direita já, ó. Eu falei, pô, agora só vai ter a tarde, mano. Ó, pilado do outro lado. Não, não, tem cara próximo, né? Nossa, o cara joga bem, mano. Tá fora, parceiro, lá com o sniper. Fora também, tô no ponto, tô no ponto. Vem comigo, vem comigo. Puta, os caras... Caraca, os caras me bagaram aqui dentro. Que isso, pô. Vai matar meu amigo, não. Vem. Meteram o pé. Ó, meu time começou a... Começou a dominar, mano. Quase levei o AWP, mano. Já vai próximo, já vai próximo. Não, tá concentrado, galera. De verdade. Você vai? Todo mundo lá. Já tô no próximo, mano. Os caras é muito água, pô. Anti-air pra nós, estamos jogando bem. Bora aí, vai lá, tô com você, mano. Vamos junto, vamos junto. Sem medo, pô. Ixi, o cara tá de alta. Aí, enlouqueceu. Enlouqueceu. Teve um. Teve dois, tô no ponto. Não! Putz, perdi o operador. Mata esse cara, mano, mata esse cara. Pô, mataram. Perdi o operador mesmo, velho. Nem pra 80% voltou. Aí o jogo meio boa, mano. É fora? Vem. Tá fora também? Eu tô sozinho no ponto, velho. Sozinho. Boa time, boa time. Vai fora. Caraca, mano. Tô até concentrado. Me salvaram muito. Não, não. Ih, parceiro. Vem me não, filho. Não vai entrar nesse ponto não, parceiro. Me adaço o cara no meu. Cara, como que esse cara no meu, mano? Que isso, pô. Morreu na sorte. Pera aqui. Levei ele duas vezes, não. Vou cravar nesse ponto aqui já, mano. Torcer pro meu time pegar esse âncora. Oxi. Levei. Vem comigo, time. Tô nascendo lá do outro lado, mano.
Vaza. Respeita M4 do chat, do ChatGPT, parceiro. Não ruge em mim, não, pô. O ChatGPT passou a classe, não tem eu, velho. Vou tirar aí pra nós. Mano. Mano. O cara morre. O cara dá op. Tem mais vida, tem mais vida. Que isso, parceiro. É inimigo da morte, mano. Não conhece a morte. Boa, boa. Segurar, segurar com você, irmão. Só matei, mano. Meu óculos tá indo de prédio. Meu óculos tá quebrando, velho. Agora me kill. Quando é possível que eu não matar ninguém? Não vou levar ninguém no operador, mano. Fio. Perdi o operador. Tá certo. Na hora que eu ativo o operador, magicamente os caras somem. Bugou meu personagem de slide. Segura, segura aí, time. Ixi, aquele matou outra de persistência, viu? Nossa, ele puxou o helicóptero. Putz, puxou o helicóptero de persistência, mano. Ferrou. Ferrou muito, velho. Ferrou demais. Esse cara aí salvou a partida pra eles, mano. Levei. Boa, speed helicóptero. Tá fora, parceiro. Boa, matou o cara de persistência, mano. A partir de agora, esse é o objetivo. Matar o cara de persistência. Não pode deixar esse... Passa. Passa também. Vem. Entra nesse ponto aí, time. Não trola não, pô. Não abre a mira, não abre a mira, não abre a mira, não abre a mira. Cara, lançou o peito perfeito, mano. Perdeu o ponto inteiro, velho. Vou ir próximo já. Tamo com o time aqui, o Zia, tamo bem. Minha daço. Black Salp. Um de vida. Boa. Meu óculos quebrou, velho. Ninguém viu, tô invisível. Bora. Mano, vem comigo, time. Botei drop. Só segurar que é nossa, velho. Cadê minha arma? Boa, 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 boa. O cara aí, irmão. Levei, levei, levei. Foi vocês, mano. Só tem um cara. Só tem um mano da persistência aí, velho. Boa, seguraram. Não, pô. Sai do ponto não, boa, boa. Minha daça, minha daça. Estou no ponto de novo. Vem de boca, não? Ô, louco! Nossa, o cara lá do Free Fire matou. Ah, não, é melhor. Caraca, o cara de melhor, mano. Só vai parar com a galera, não entra ponta, mano. Olha isso. Ninguém entra ponta, né? A gente esquece do objetivo, mas tá bom, né? Ah, o próprio. Tá certo, pô. Pelo menos eu tô defendendo fora. Tá, nas minhas contas a gente ganha essa partida, né? Esse round. Nossa. Falei round, falei partida, mas não falei objetivo. Mas, mano, isso é isso, pô. Esqueça tudo, parceiro. Rank mais baixo, rank de mais tryhard aqui. Conseguimos jogar bem. Mano, se vocês quiserem mais vídeos usando ali o chat GPT, não só pra criar classe, mas criar armamento, pedir desafios pra ele, tremando qualquer coisa. Comente pra mim qual conteúdo que a gente pode fazer com o chat GPT aqui no Código Obaia. Deixa nos comentários se você chegou até aqui, mano. Se você achou diferente o conteúdo, pô, se inscreve no canal porque vai ter muito mais. Tem muito mais aí, tá ligado? Não é só vídeos iguais, não, mano. Todo dia tem um vídeo diferente aqui. Classe, entretenimento, chama o pro player, chama o coach, mano. Tem muita coisa. Live temos todos os dias. Só tem vídeo diferenciado, mano. Mas é isso, falou, Zé. Fui, tamo junto. Até o próximo vídeo, é nóis, mano.